Fala galera, beleza? Tudo bem com você? Trazendo um quadro novo no canal agora que vai chamar Presentes e Aquisições, tá? Nesse quadro eu vou trazer presentes que eu ganho de amigos, de colega, de inscritos, tá? E também algumas aquisições que eu faço. Então, não é sempre que eu tô comprando alguma coisa ou ganhando algum presente. Então esse quadro vai ser esporádico, tá? De vez em quando só. Então, trouxe agora um presente que eu ganhei de um amigo que é inscrito no canal, que é o Pedro. Que é, não é o videogame, tá galera, é a caixa do videogame. Porque ele viu meu cenário, ele vê que eu gosto de caixa do videogame. E aqui eu tenho a caixa do Nintendo 64, que eu tenho desde 2000. Do PlayStation 2, que eu comprei em 2007. Do meu Wii, que eu comprei em 2012, se não me engano, 13, tá? Então ele achou interessante me dar, eu quis, tá? Porque acabou muito aqui no cenário do nosso canal, né? Então... Gente, é mais isso, é um canal. Por que que seria? Por que eu pus o nome de presentes e aquisições e não caçada? Cidade que eu moro, a caçada aqui é muito difícil conseguir alguma coisa de videogame. E quando você acha, acha em loja no preço altíssimo, preço igual de Mercado Livre. Eles fazem o que? Eles veem o preço no Mercado Livre e baseiam naquele preço e põem para venda. Então é muito difícil alguma coisa, cidade pequena do interior é assim. Então, gente, é por isso que eu pus aquisições. Se eu conseguir caçar alguma coisa, como os canais fazem também, vou fazer. Eu acho bem legal a ideia de poder recuperar a vida desses jogos, né? Então, gente, e mesmo para agradecer, se você não é inscrito no canal, se inscreve, dê seu joinha, compartilhe o vídeo. Se você já é inscrito, muito obrigado, tá? Tenho a agradecer a você em tudo. Eu só faço o vídeo por causa de você, tá? Gente, muito obrigado, um abraço e vamos lá.